Eita, é o DJ GBR. Pô, sou um baita fotógrafo. E aí, porra? E aí, GDL, porra? Mandelão, né? Mandelão. Ao som desse beat, vem descendo naquele pique. Subindo naquele pique. Vem descendo naquele pique. Fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Feel just like a rock star. Eita, é o DJ GBR. Tá cozinha.